mucho tiempo pasa, Ministerio de Enseñanza pa promé viaja a organizar un diálogo habrí entre estudiantes y el ministro encargado de enseñanza. Ta trata de una situación importante del desarrollo de el joven pa por dialogar con el mandatario encargado de cartera. Pero además de ser esta duna de respeto na el Tratado Internacional pa protección de derechos de mucha. Ministro de Justicia Arthur Dowers ta quiere que joven creciendo en una sociedad tiene derecho para discutir con esta que maneja el país. Ahora es acercamiento para conocer qué está viva en el sector de enseñanza, para conocer una etapa nueva, en el momento de topar con maestro y directiva de la escuela. El ministro está quiere en la función central que maestro tiene en nuestra enseñanza. La figura de maestro está de vital importancia en el pensamiento pedagógico, pero también está junga un rol primordial en la formación de un país. En el rol de maestro, mester destaca el elemento de facilitador de desarrollo y expresión, de creatividad y concientizar un alumno de su talento. Esto da una confianza en el alumno de su capacidad propia y su competencia. Pero la visión aquí cada día está topa cambio, y te pide modificación de pensamiento y flexibilidad para enfrentar innovación. En el Departamento de Enseñanza van a tomar el timón de nos man y van a purba para trece cambio, pero la visión es también de la cabeza de tu gente para nos tur wak que gota nos está duna o que puzzle nos tiene de nos man para crear y ahora el arruba de mañana. Entonces, con el ejercicio que nos va a hacer, pero también la forma con nuestro setup, el workshop, la actividad aquí, nos que muestra un cambio que nos no va a sentir más de un stool para escuchar, pero nos que va a gente activa, gente que va a dar un sostén, pero está consciente de que va a estar bien. Entonces nos avisa, ok, van como esa que está aquí, anualmente nos que organizar un momento para conjuntamente nos traer un cambio como una familia, un team, para Duna Aruba, back, lo que Nanta pide de nos. En una sesión reciente, ha invitado al psicólogo Carla Huck Martina para crear un ambiente para el participante en la enseña a través de experiencia de un intercambio interactivo. Está experto de influenciar comportación de gente. En esa sesión, además de papia de conta atender con cambio, ha observado también con innovación por favorecer el proceso de enseñamiento. Ya está imposible para imaginar la vida diaria de un estudiante y maestro sin medio electrónico y tecnología de información, un elemento indispensable de cambio. Mucho más, también trabaja de un trabajo, cluta. Existir ora quando tu vai haja trabalho. Então, eu sei que mesmo com enseñanza tem que usar não somente para a kennis, para a criatividade, modo que não pode deal, fazer cambio, na sua devido tempo, ora quando tu vai trabalhar dentro do trabalho. E se botar um sistema de educação que está, na minha opinião assim, verordered, com e mucha, logo, pode fazer cambio ou vai está preparado para um trabalho que não está existindo agora aqui, agora que está sentado em banco. Então, se me dá querer, te pergunta mais grande, como você está preparando muito aí para o futuro trabalho que não está existindo ainda? O ponto de saída está para trazer maestro e pessoa que está trazendo educação junto. Quem está tendo de ler pré-presente em direção de enseñança e de estudar a secção de enseñança. E se está botando com o botar papel e a coisa que está tocando a turenda, pero también vamos a mirar cosas en diferentes perspectivas. Me quiere que sea el valor agregado de 13 turen de mundo. Cuando decimos que es importante realizar también que la cosa que está viva de enseñanza, que cambia de enseñanza, no está en una sección suelta. La enseñanza es un proceso continuo, un ciclo completo. Y ahora el pastor dice que mira que la comisión camina y no acaba nunca, pero cada vez va a una fase más leve del proceso. Entonces, es muy importante para el grupo aquí también comunicar con los jóvenes y para que la sorpresa para atender, que tiene cosas que molestan un grupo de un cierto sector de enseñanza, pero la nota comunique
grupo que está promovendo. Então, isso que não pode comunicar com o grupo que está promovendo, se você não conhece, está sendo difícil, não somente para o bom trabalho, mas está sendo difícil também para a qualidade e resultado que você espera de você estudiante. E pensei que estou contente com o tour de Tour School e de Tour Categoria de Enseñança que está presente agora. Me digo bisa, que a noite aqui está uma noite muito frutífera. E me digo bisa, verdade, que cambio de enseñanza como cabezante, bota hay hope contratiempo, pero con motivación y argumento muestran la ganan purba ekeshi, conduce ekeshi da purbeso, y nanta wa, y nanta seguibo dembo idena. Esa es mi tengo visa, que primer cambio está como vinco un comisión de mayor, que tabai notario firma statut, bon regla. Kaba ku botawak full team tawata toch un tiki pambisa sina cauteloso pasonanta ta tiene hopicos negativo de otra school de otra comisión y mayor pero bin trese dilante mayor busca mayor nan ku ta hopi motiva no sin comisión y mayor lantana notare ku statut ku ta trahando demostrar ku ta traha y dimes mabin ku un bambisa sina inovação de escola. Então, evento que nós vamos lugar anualmente. Isso que nós sabemos é diálogo com estudiante, nós vamos tomar lugar anualmente. E aqui também vai vir evento que nós vamos lugar anualmente, que a minha, que você vai, assim, de uma oportunidade, não é docente, não para não poder expressar, não pensamento, não opinião, interactar com outro, sim, é de outro, e isso também cresce junto. Uma resource está a coisa mais importante ainda de nossa economia, e gente que tem que trabalhar e fazer trabalho. Nós como companhia não grande, não quer vai outro caminho com um câmbio, não. Mas bom, este vai que personal também. E como você vai que personal, ajude personal para compreender o câmbio. Ajude quatro caminhos com ele no este cana. E ajude também para saber que não está sucesso de um câmbio. E também mostrar que a boa companhia não só quer o câmbio de lei, mas quer o câmbio para o bem-estar também, pela guia que sei. Não só com você, mostrar também como que logra o câmbio. Mas o hobby viaja agora não está dentro da zona de confortabilidade, não está querendo que você seja isso. Também que antes, com Columbus, que ela conanta te promete com Columbus, com toda a gente, tu gente quer que ela mata um horizonte, quando passa a mão, você caia bom. Depois, havia uma conscientização, que nós sabemos que era, ah, o mundo está rondo. Então, o hobby viaja, nós como gente, nós temos um push, nós temos gradualmente, vai dar um cambio. Tinta vai mal errar, mas nós temos a ver com o workshop, mas tem gente, nós temos tempo para realizar o cambio e o benefício que nós temos. O hobby de nós está aqui na porta caseira, sim, no corda, a porta que pode abrir para nós, com possibilidades incrivelmente, que nunca não pode imaginar. Mas tem que não tomar step e vai bem, nunca vou não saber. E o medo não sabe de onde é o medo também. O medo também dor de nos pensamentos, não acredito, que sempre nós assim, nós mesmos como muita, como gente grande, coisas que nós falhamos no passado, coisas que não há luck. Então nós temos aquele mesmo pensamento não desce nos cabeças, então sempre queda dry. Não, para mim, pois assim, se me assim, agora me fracassar, que gente pensa para mim, o que está passando? Assim, não, o pensamento não está queda. Até agora, vou realizar o mesmo, abo também para manejar o pensamento, não. Então, abo também para como você pensa, não. E se me falha mesmo? Que é a melhor coisa que pode passar se me falha. Agora vou chegar no ponto A, que você pensa, no matter what, me quer o cambio, porque eu que não estou contente ou feliz com a minha vida, está o momento de botar dar a acção. Porque eu reaxi também. Então, eu reaxi bem, para self para se sentir livre. Então, eu vou ir para lá. Então, está tremendo participar, porque eu tenho pessoas que eu não topo antes, e o modo que o workshop que eu vou fazer com a minha vida, que eu vou mover, de cada caminho, você vai outro, de outro grupo tá pondo que vou para topa, hobby gente também, leva uma noite, antes vou para tênis, então quando eu tenho visto a minha mesa assim, também de coisas que eu vou avisar, e principalmente com o docente não tá para abrir para câmbio, você vai conviver, agora vou querer esse câmbio, vou ter que esperar que eu tenho opinião de que também você não quer, mas é hecho que não está presente a minha noite, que não a papia abrir com nós, isso que não está para abrir, e me sabe também que é um processo que não está fácil, é um processo que no momento que eu entamei, botar em gente que me apunta para mim, os aqui que eu tenho que eu então, me dá bem cor, eu me dá bem não quero, mas agora que vai ser o processo que ainda está tudo envolvido, é um processo que eu também quero de mim. Sobre a montanha, muito opinião que eu também oponendo a mim contra de câmbio. Eu quero câmbio, me se bini não para me botar câmbio, mas câmbio me se bini para sobre o tempo que nós vivemos,
exigencia en la comunidad está buta en nos, no solamente en la enseñanza, pero en hopi otro aspecto de la sociedad está buta que nos se cambia. Y porque mira que el joven que no se va a educar antes, que estaba topi dirigir arriba el maestro para allá, contesta a su pregunta en la hora que nan está dirigiendo a otro medio nan para contestar. Entonces, abo me se dirigir el estudiante de aquí, pero también me se mira que el estudiante está comprando información y que puede manejar información también. Significa que tipo abo banda, o también se cierto cambio, o también se sigue cierto costo. Me te quiere que no se dé un tiempo ahora que nan camina con la posibilidad para siña, está disponible de un teléfono y arriba internet que me está hop más cerca que estaba antes. A mí te quiere dan nos misa de enseñanza está hop difícil hop gente nan misa nan zona de confortabilidad nan da de un clase hop anya of na hace tal cosa tal anya tanto tiempo anto pesei nan ta sinti nan de confortabilidad pero abo como que bastante poco a poco bom me se motivana com ensinança para bom inovar, cambio está inevitável. Cambio para mim, e o que viaja, nós para queda, saque, cobiana, saque. Of no por, se certa coisa, me tem a obrigação de cobiana, me tem queda, mas se a nós como escola, por ajuda a ensinança, nós mestre por baixar, se tu nos máximo esforço para ajuda. E maneira que a ave, o que é importante, não está importante quem a move. Bokeshi está importante para bom mover com bokeshi. E keshi está é simbólico para mostrar a inovação e cambio. E esse aí está com muita dona Turrende e mensagem aí e muita e mais sim a roupa de noite como passa um taller que está em medo não de tour em participante e de batu nível não? Ah, batu nível. Botou a Directiva de escola, botavac EPI, botavac escola básico, tour sorte nível, ministro, governo, direção onderwijs, que men tour nível e botavac participação 100% de estudantes que acudir à noite e com na experiência. A minha vista é essa aí, experiência, um ensinamento com abo para fazer algo assim agradável, que está 30 gente. O gente está tomé e por passe também. Maneira da pessoa 95%, bota assim, agora vou compartir. É importante para pôr o maestro central e dar o valor que ele tem. O maestro também vai equipar a água e agora está necessário para trabalhar riba o aspecto de network. Essa é a passa também de um intercâmbio hope ativo entre o maestro NAN e o Ministério de Educação. Denha sessão aqui a acentuar o pensamento de formação de maestro e preparação para manejo de ensinança. Ministro Dauer está querendo começar a abrir para o cambio, mas segundo a demanda de sociedade. Nós temos um bom caminho para o que é pensamento para o manejo. O nosso pensamento com esse bem mais preparação e formação para o maestro para pôr de uma melhor guia, melhor manejo de sua escola, e sei para atender vários dias de noite. O aspecto de cambio que está central no tema de hoje noite está algo que está bom para estar consciente de jeito, está bom para estar consciente de como está reaccionando. Tem curso aqui e se é bem para adelante. Mas um curso que está bom para mencionar que esse uso de uma facilidade de ensinança para três setores de ensinança junto e ainda não está tratando também para sustentar a ensinança. Então, uma coisa que no começamento do período de governação aqui, agora menciona a Hopi Beata, que ainda não tem velho, não conhece a direção de ensinança e vários têm a direção de ensinança hoje noite a participar. Que me aceita, do nome toca, satisfação que a toma tempo, mas nós vamos junto. Nós vamos para o plano agora que o seguinte momento que nós vamos junto, você sabe também que nós vamos pôr bastante ênfase ali para a parte do network que nós vamos com a 300 junto, para o outro centro de ensinança junto. E então, que o seguinte passo é o plano, o seguinte evento que nós vamos pôr, ter interação com o outro, e se garantizar que nós não somente conhecemos o outro, mas use outro seu conhecimento, cresce, e preparar para o cambio que está tão necessário e contínuo de ensinar.